Eu cheguei para tocar em Arujá, estou aqui com a primeira dama, primeira e única, aliás, Cláudia Camargo, e ela, eu quero que ela conte para vocês o que é esse projeto, o que, que o Roupa Nova está fazendo aqui, onde eu estarei tocando daqui a pouco. Eu não vou explicar, eu quero que ela explique para vocês e inspire vocês a ajudar. Gente, nós estamos aqui hoje numa noite muito emocionante. Todos os recursos que nós vamos arrecadar hoje serão destinados ao Natal Solidário das famílias carentes em nossa cidade de Arujá. E o Roupa Nova, o Nando, que tem esse projeto maravilhoso, está sendo a estrela da noite. Nós conseguimos arrecadar muito e com esse recurso nós vamos fazer várias famílias felizes. Muito obrigada, Nando. A gente sabe que cuidar de causas sociais não tem dinheiro que pague, nada. É mais importante do que o prazer de ajudar. Nós somos muito gratos por isso. Então, você, que faz parte do projeto do Nando, continue ajudando. É muito, muito, muito importante cuidar das pessoas carentes, apoiar. Porque eu já ouvi uma vez do Cortella que ninguém morre de fome, ninguém morre de frio. As pessoas morrem de abandono. Maria, Maria, eu sou.